Olá pessoal, eu sou a Raíssa do canal Raíssa Games e hoje a gente está aqui no Toca Life World, gente, para fazer uma casa da Hello Kitty, gente. Sim, a da Hello Kitty, gente. Os móveis da Hello Kitty já chegaram no Toca Life World, gente. E eu adorei, gente. Eu tinha visto um vídeo que tinha chegado, galera, e eu tô muito ansiosa, gente. Eu vou fazer uma casa pra mim, gente, no jogo. Aí, gente, eu posso fazer rotinas lá aqui, tá, gente? E eu vou fazer essa casa aqui na Casa Arco-Íris, gente. Mas antes disso, já vai deixando seu like com ela, se inscreve no canal e ativar o sininho das notificações pra vocês não perderem nenhum vídeo novo, gente. Então, bora lá pro vídeo. Gente, aqui eu já comecei atirando, mas antes. Porque eu já ia. Ai, gente, peraí. Vocês não podem ver, gente. Deu um spoiler das camas, mas não pode ver, hein, gente? Gente, aqui já ficou tudo vazio. E agora, gente, eu vou começar com os papéis de parede. Começar aqui pelos papéis de parede. Olha isso, gente. É muito fofo. Olha o tanto, ó. Tem. Ó, vou contar. Um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, gente. Então, são 12 papel de parede. Lindos. Eu vou colocar esse rosinha aqui, ó. Aqui vai ser o quarto. Olha que fofo, gente. Tô brincando, o quarto vai ser aqui, ó. Aqui, como tem esses confetinhozinhos aqui, ó, eu vou fazer a cozinha. Olha que coisa mais linda, gente. Sério, eu amei tudo. Amei tudo, tudo, tudo. Eu nem olhei, gente. Eu já pensei assim. E, nossa, já chegou aqui. Eu vou lá gravar pro pessoal, gente. Nem falei nada. Já fui gravar. Ai, gente, sério. Muito fofinhos. Eu amei. Olha isso. Que gracinha. E eu acho que tem umas coisinhas que já veio pro Halloween, né, gente? Toca aqui. Sério, eu amei. Adorei. Olha que vermelhão bonito, gente. O que eu mais gostei foi esse rosinha aqui, ó. De coelhinho. Gente, eu amei. Mas eu também adorei os outros. Lindos. Bom, gente, então bora lá, né? Eu vou começar pelo meu quarto, que é o mais fofinho. Agora o piso. Aqui, gente, isso aqui é de caveirinha, ó. Daqui também. Ai, que gracinha, gente. Ai, meu Deus. Gente, eu amei isso aqui. Adorei essa atualização. Muito fofa. Eu nem olhei direito, gente. Já pensei. Upa, vou gravar pessoal, gente. Olha que lindo. Amei. Amei, amei. Agora vamos aqui. Ai, gente, que lindo. Eu vi só um pouquinho no vídeo. Eu nem quis ver direito. Gente, eu tô achando que eu vou fazer meu quarto aqui nesse cômodo grandão. Olha como ele é grande. Ou eu faço a sala mesmo? Acho que eu vou fazer meu quarto. Ai, gente, é muito fofo, sério. Amei. Não, gente, isso daqui, esse tablet aqui, eu simplesmente quase morri na hora que eu vi, gente, no vídeo. Sério, é muito fofo. Gente, tá de brincadeira. Olha isso. Não, não. Gente, isso aqui eu não vi no vídeo, porque eu não vi inteiro, gente, o vídeo. Porque senão eu ia morrer. Ah, não, gente, não. Eu não dou conta. Olha isso. Ah, não, eu vou criar um salão de jogos aqui mesmo. Olha isso, gente, que coisa mais linda. Meu Deus do céu. Acho que eu vou morrer. Isso mesmo, eu vou morrer mesmo, gente. Não, vou ter que colocar isso aqui no meu quarto. Vou ter que colocar, gente, porque senão eu vou morrer. Gente, é muito fofo, olha isso. Meu Deus. Gente. Nossa, sério, amei. Amei. Tô sem palavras. Sem palavras para dizer. Olha, não, gente, olha essa poltroninha. Que gracinha. Não, gente, eu não consigo. Ai, é impossível ter uma coisinha mais fofa que essa aqui, gente. Não toca. Muito impossível. É impossível, gente. Não acho coisa mais fofinha. Que coisa mais linda. Ah, não. Vou pôr aqui essa TV também.
Olha, gente, é igual aquela TV lá do negócio lá, gente. Esqueci o nome, como é que fala? Lá da mansão, gente, é igualzinha. Só muda um pouco as cores. Nossa, oi, gente, sério, eu amei. Não, não tem como eu descrever uma coisa tão linda essa. Eu adorei, gente, isso aqui. Deixa eu ver se tem tapete. Ai, que lindo. Não, não, gente do céu. Eu vou morrer daqui a pouco. Eu vou infartar daqui a pouco, gente. Tanta fofura. Olha isso, não. Dessa vez, essa foi a melhor atualização que o Toca já fez, gente. Pelo amor de Deus. Quem negar isso daqui, meu Deus do céu, não sei quem é. Lindo. Olha que fofura, gente. Meu Deus. Eu não aguento isso. Ai, gente, eu vou deixar isso aqui mesmo. Não tem problema. Aqui, gente. Que gracinha. Olha, tem cama de carro. Não, gente. Pra fazer quarto de menino isso aqui. Nossa senhora. Olha quanta coisa. Olha isso, gente. É coisa de você pra fazer spa. Nossa. Adorei. Não chegou só coisa da Hello Kitty, mas chegou. Não chegou só coisa, gente, da Hello Kitty. Chegou muitas outras coisas. Olha isso. Aí eu vou ter que tirar isso aqui, mas eu vou colocar em algum lugar nessa casa ainda, gente. Que eu vou ter que colocar isso aqui, porque senão. Olha isso, gente. Ah, não. Mentira. Não. Tem uma penteadeira, gente. Não. Ela é de Halloween, mas é muito fofa. Não, gente, sério. Eu vou deixar isso aqui no meu quarto, eu não vou dar conta, gente. Sério, galera. Gente do céu, eu tô sem palavras para dizer. Vou ter que pegar um quarto maior, porque, gente, aquela porta lá, ela fica dando uma atrapalhadinha. Olha isso, que coisa mais linda. Não, não, olha, não, gente. Não tô conseguindo me controlar, gente do céu. Veio outra cortina, gente. Olha isso, coisinha de. Nossa. Gente do céu, daqui a pouco eu tô passando mal aqui. Daqui a pouco eu tô passando mal. Ai, que bonitinho, gente. Nossa, sério, eu amei. Adorei. Sério, gente, meu Deus. O Toca Life World dessa vez, ele se superou. Olha isso. Dessa vez ele se superou mesmo, gente. Olha isso, meu Deus, se superou dessa vez, Toca. Não, nossa, gente, agora misericórdia. Onde que foi que eu achei mesmo essa mesinha aqui, gente? Acho que era aqui na cozinha. Deixa eu ver se eu acho mais. Que gracinha. Já morri, gente, deixa eu tirar isso aqui. Se eu colocar isso aqui como uma penteadeira. Será que tem espelho novo, gente? Tem esse aqui, olha, novo. Mas eu gostei tanto daquela penteadeirinha, gente. Ela é tão bonitinha. Eu sei que ela é de Halloween, mas é bem linda. Eu amei. Olha aqui, que perfeição, gente. Perfeição demais. Não combina muito com essas coisas aqui, não, né, gente? Mas eu vou pôr porque é muito linda. Olha essa poltrona, gente. Sério, eu amei. Eu queria deixar ela na sala, mas não cabe. Eu vou colocar ela aqui no quarto, em algum lugar. Não, gente. Nossa, sério. Gente, quando eu terminar de organizar essas coisas aqui, eu volto com vocês, tá, gente? Prontinho, gente. Olha isso, sério. Eu amei. Gente, eu vi que no banheiro tem maquiagem. Olha aqui, tem um negócio aqui de maquiagem, tem perfume, tem paleta de maquiagem, gente, sério, nossa. Gente, dessa vez, o Toca. Não, gente, eu tô falando real. O Toca se superou. Olha aqui, eu tô até aqui, ó. Gente, olha que tem até um manequim, gente. Dá pra fazer uma loja de roupas. Tem até máquina de costura, gente. Ó, deixa eu pegar uma mesinha aqui e colocar uma máquina de costura em cima, gente, pra eu mostrar pra vocês. Eu vou pegar aquela de moranguinho aqui, ó, mesmo, gente, que ela é menorzinha, então fica melhor.
Ó, vou pegar aqui um. É uma cadeirinha, gente. Olha aqui, também tem uma coisa de. Olha isso, gente. Olha esse caderninho, gente. Olha isso. Nossa, sério, eu amei. O Toca realmente. Olha aqui, gente. Tem a coisa até de se trocar. Eu vou fazer uma loja de roupas. Com certeza eu vou fazer. Também parece que tem coisa de lanchonete. Olha aqui, gente. A cozinha, o jeito que ficou linda. Então, eu também vou fazer uma lanchonete aqui. Vai dar pra fazer muita coisa. Vai dar pra fazer até um spa, gente. Pera aí, deixa eu achar aqui a máquina. Acho que ela tá aqui mesmo, não. Mas eu já vou pegar as coisinhas que vai precisar. Vou precisar disso aqui, né? Eu não sei, essa tá aqui. Aí, ó, gente, olha isso. Não, sério. Que top, é muito fofa, gente. Isso aqui dá pra você criar uma loja de roupa. Dá pra você criar um. Como é que fala? Um lugar de jogos, gente. Olha aqui, eu criei um lugarzinho aqui só de jogos pra mim. Olha aqui, gente. Olha como é fofinho. Eu criei até um banquinho. Um banquinho igual aquele ali que tá na penteadeira. Não, vou pegar esse puffzinho aqui, ó, que é diferente. Aqui, ó, vou costurar aqui. Olha aqui, gente. Não. Dá pra costurar de verdade! Ai, gente, como eu queria ter uma roupinha aqui. Ah, já sei, tive uma ideia. Eu vou pegar minha toalha aqui, ó, gente. Gente, aqui. É a primeira vez que vem toalha aqui no negócio, gente. Olha aqui no banheiro. Aqui, ó, tem uma toalhinha, gente. Ah, eu vou costurar ela. Será que dá, gente? Vou ver. Vamos ver. Não dá pra colocar a roupa aí. Que pena, gente. Será que se eu colocar uma roupinha menor? Deixa eu ver esse paninho aqui. Acho que não dá também, não. Não, também não dá, não, gente. Nossa, mas, sério, eu amei. Amei, gente. Eu acho que vou deixar essa coisinha aqui mesmo. Aqui, dá pra você colocar aqui a sua roupa. Dá pra você fazer uma loja. Olha isso, gente. Que gracinha. Nossa senhora, agora que eu quero ir pra escola mesmo, gente. Hoje foi meu último dia de aula, gente, felizmente. Mas tudo bem, né? Gente, sério, eu amei. Nossa, adorei. Olha isso, gente. Não. Não, meu Deus. Eu com certeza vou fazer muita rotina aqui nesse jogo. Olha aqui, gente. Eu amei. Foi isso aqui, ó. Olha isso. Não, não dá pra. Não. Olha, aqui é meu PC. Olha! Pra poder gravar meus vídeos aqui, meu tablet de Hello Kitty. Eu amei. Gente, desculpa pelo vídeo tá ficando longo aqui. Nossa, sério. É que é muita coisa fofa, gente. Olha aqui, ó. Coloquei um novo CD também. É daquela dança, gente. Aqui, ó. Tem aquele tablet. E aqui a minha lanchonete. Tô brincando, gente. Não é minha lanchonete, mas eu com certeza vou fazer uma lanchonete. Olha a batedeira, gente. Não, olha o que mais veio. Veio uma máquina de milkshake, gente. Eu vou pegar aqui um. Um dá pra pegar, será? Deixa eu pegar aqui e tentar. Ah, eu acho que tem que colocar alguma coisinha aí. Ai, consegui, gente. Meu Deus, olha que coisa linda. Ai, gente. Não, eu vou surtar com isso aqui. Eu vou surtar e eu parei atrás da mesa, gente. Meu Deus do céu. Menina burra. Vou sentar aqui, acabei coisando em cima da mesa. Ai, gente, sério, não. Não. Eu amei, gente. Olha isso. Que coisinha mais linda, gente. Olha aqui, tem a carinha da Hello Kitty ainda. Não, amei. Olha isso. Gente, eu adorei. Simplesmente o Toca arrasou nessa decoração desse ano. Quer dizer, da Hello Kitty. Gente, sério, ele se superou dessa vez, hein? Toca Life World, meu querido. Da onde você tirou isso, hein? Mas então, pessoal, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like, cola, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para vocês não perderem nenhum vídeo novo, gente. Tchau, pessoal. Beijinhos. E, gente, dá pra, até pra fazer mercado. Dá pra fazer um monte de coisa. Gente, eu vou fazer mercado. Eu vou fazer lanchonete. Eu vou fazer uma loja de roupas. Depois eu vim fazer um tour aqui pra vocês, gente. Tchau, pessoal. Beijinhos. Tchau, gente.